Salve, salve galera, Rise Gamer trazendo mais um vídeo de tutorial. Então eu vou pedir para vocês aí assistirem o vídeo com atenção. É o vídeo de download aí, né, do Granel Dois Eixos, do JR Works, né, que a gente rodou na live passada aí. Peço aí quem for gravar com mod, se puder direcionar o download para esse vídeo aqui, né, porque já que aqui a gente vai fazer o teste, explicar tudo direitinho como funciona, se puder fazer isso aí pra gente, a gente agradece. Até porque, para não ficar nenhuma dúvida da galera que baixa o mod aí, para não acontecer igual aconteceu lá com o pack de bitrens e rodotrens, que foi uma chuva de pessoas aí falando que não estava conseguindo usar o pack de reboque, que não estava aparecendo as cargas. Então eu vou pedir para quem for baixar o mod aí assistir o vídeo com atenção, beleza? Então vamos lá. Então, primeiramente, tô aqui no gerenciador de mods aqui, né, vamos mostrar aqui, ó, nome do pacote, né, PJ Guerra Underline Granel 2x1.33, mod grátis, é a versão 1.0. aqui tem as informações do mod: reboque guerra, granel, carga seca, dois eixos, comprável. Aí ela vai ter chassi original e arqueado, carroceria carga seca, acessórios mangueiro realista, lameiro realista, barra lateral duas opções e tampa da caixa com 5 plotagens, né. Ela é pintura normal metalizada, contém 6 tipos de carga: bobina, 2 é barra de ferro, a 3 é mármore, é madeira serrada, desculpa, a 4 madeira serrada lonada, a 5 de mármore e a 6 de reservatórios. Lembrando que esse reboque também ele vai aparecer no mercado de frete, no tráfego, tá? Vai vir aí com as cores amarelo, azul, azul claro, cinza, laranja, preto, verde escuro, verde claro e vermelho. E as cargas aí são vazio, bobinas, barra de ferro, madeira serrada lonada, mármore e reservatório. Tá compatível, mapa EA, mapa Eldorado, mapa RC e mapa Rotas Brasil. Foram os mapas aí que foram testados, ok? Você pode testar em outro mapa e deixar nos comentários se funciona ou não, tranquilo? Ordem de ativação. O reboque, galera, vai vindo, quando você fazer o download, vai vir dois arquivos: o arquivo da Granel e o arquivo do ativador. Esse ativador é para elas aparecerem no tráfego, tá bom? Se você não quiser que apareça no tráfego, é só não ativar, beleza? Ativa só a Granel. O ativador aqui tem que ficar em mais prioridade, tá bom? O reboque você pode ativar ele aí em qualquer posição aqui no gerenciador, que não vai dar nada não, tranquilão? Então a gente vai dar um corte no vídeo aqui, a gente vai entrar dentro do jogo mostrando aí o carregamento. Tá, eu vou testar ela em alguns mapas. O vídeo vai ficar um pouco longo, a gente vai mostrar as cargas aí que sendo carregadas, e é isso aí. Então, como eu disse, acompanhe o vídeo aí para não ficar nenhuma dúvida. Rise Gamer, valeu. Beleza, de volta aqui. Então vamos lá, a gente tá aqui então, né, no mapa Eldorado. Vocês podem ver aí, mapa Eldorado Pro, beleza, tamanho do mapa Eldorado Pro, para a gente fazer o nosso primeiro teste. Eu tô aqui com a variação dela na tampa lateral aberta, mas o reboque, eu vou mostrar os opcionais dele aqui já de uma vez para vocês, lembrando galera que isso é para 1.33, tá? Seu jogo tem que estar na última versão 1.33. então vamos lá. Ela vai ter opcional de tampa lateral e tampa sem a tampa, né, chassi arqueado e normal, tá bom? Pinturas aí, ela tem a branca, personalizada e metalizada, fica a seu critério. Opcionais, como falei lá no início, ela tem aqui esses opcionais aqui na tampa aqui, ó. Tem uns plotters aqui, né? Vou deixar no meu canal aqui, lógico, né, cara? Tem a barra lateral aqui que você pode estar colocando. E também vai ter o opcional de lameiro aí, que você pode estar escolhendo aí de acordo com o chassi, tá bom? Porque eu tô aqui, o arqueado, então tá ali o lameiro arqueado. Deixa eu ver se eu tô no arqueado aqui. Só confira, isso mesmo, arqueado. Então a gente põe ali o lameiro pro chassi arqueado, ok? Eu vou trocar aqui a variação, vou deixar ela na tampa fechada, na lateral com a tampa. Vamos confirmar aqui. Vamos ver as cargas, ok? Como eu disse, eu estou no mapa Eldorado, então novamente aqui mercado de trabalho, mercado de cargas. Olha aí, ó. Então vamos lá. 7 barras no caso, mapa Eldorado. Tem ó, reservatórios, a carga de madeira serrada com a lona. Aqui tem mais madeira, mais aqui tem a carga de ferro. Aqui tem a carga de mármore. Tá ok? Então, pra gente fazer o primeiro teste, lembrando o seguinte: vai jogar com essa granel, ativa só ela. Tá? Não sai ativando outros packs de reboque próprio aí que tem a carga opcional, não, que corre o risco de bugar. Se você tá jogando com um reboque,
use aquele ali, cara. Se você tá com reboque próprio, use esse. Não fica trocando. Depois, a hora que você quiser mudar, aí você vai lá e ativa outro mod, tira esse e põe outro. Mas o ideal é sempre você manter um pack de reboque aí por vez, desde que as cargas dele aí não entrem em conflito com outros packs de reboque. No caso desse aqui, eu fiz um teste nele aqui, junto com a boiadeira, né, que o Frank liberou aí, tá funcionando de boa, tá bom? Mas aí fica a critério de vocês, tá joia? Então vamos lá então, vamos começar aqui, mercado de cargas, vamos pegar aqui, eu tô aqui em Jardim Eldorado, acho que é isso mesmo, não, Ilha Rasa. Vamos pegar essa carga de reservatórios aqui pra gente ver, de colé. Como eu disse, o vídeo vai ficar um pouquinho longo, porque a gente vai mostrar aí o carregamento, o uso do reboque. Então peço vocês aí que tenham paciência, assistam o vídeo. Eu sei que a maioria não tem paciência para assistir vídeo, né? Vai direto na descrição, baixa o mod e vaza. Mas aí depois fica com dúvida. Então, quem puder assistir aí para não ter problemas, é bom, hein? Então vamos lá, hein? Vamos dar aqui ao mercado de cargas. Tem ali, aí tem as opções. Se eu não quiser levar o reservatório, eu posso pegar a madeira. Mas eu quero levar o reservatório. Então vamos pegar o reservatório ali. Onde é que tá? Lá atrás, né? Olha lá, ó, a opção dela para pegar na empresa aí, ó. Como eu disse no início, tem ela no mercado de trabalho, né? Se você vir nas empresas e não tiver com reboque próprio, se você vir na empresa, você encontra ela também. Manobrar reboque dois eixos é uma merda. Mas vamos lá, né? Né? Ah, tá aí, ó. Mapa Dourado de boa, Mapa Dourado Pro aí, ó. Lembrando aí que a versão free do mapa também funciona, tá? Já fiz o teste. Então tá aí, ó, funcionando de boa. Agora vamos dar um corte no vídeo, vamos para outro mapa, cara. Vamos lá pro mapa EA agora, beleza? Já que a gente volta. De volta aqui, galera, agora no mapa EA, né, mapa EA 5.0.8, a gente tá com a variação aí da graneleira com a lateral aberta, né, porque eu quero mostrar a questão da cinta ali, né, na hora que você carrega a carga. Então vamos lá então, vamos aqui na empresa, nós estamos aqui em Vitória, acho que é isso mesmo, é Vitória, né, então nós temos aqui, ó, em Vitória, tem ali reservatório, tem bobina aqui embaixo, aqui tem mais cargas de bobina, madeira, ferro e a de mármore, né? E também tem o mármore ali. Vamos ver em outras cidades, cara. Aí, ó. Tem carga aí pra tudo que é... Praticamente em todas as cidades aí tem carga, né, mano? Aí, ó. Essa aqui não tem. Essa aqui já tem. Aqui já tem também. Então, carga não é o problema. Então, vamos voltar aqui em Vitória. Vamos pegar a bobina, cara. Vamos pegar essa de bobina aqui. Vamos lá carregar pra gente ver de qual é. Então a gente chegou aqui na empresa, né? A gente tá no mapa EA. A gente selecionou aqui a carga de bobinas, né? Vamos pegar essa aqui. Ali, ó, puxar um pouco aqui, olha o detalhe da cinta aqui, ó, da amarração aí, ó. Então tá aí, ó, mapa EA funcionando perfeitamente também, hein, galera, show de bola, hein. De volta aqui, galera, agora no mapa Estradas do Brasil, né, a gente tá chegando aqui na empresa, nós estamos aí agora com a variação dois eixos aí, com a tampa lateral, né? Vamos ver ali, a gente vai carregar ferros.
fazendo os testes aí nos principais mapas aí, né? Tanto os pagos quanto os gratuitos aí que nós temos aqui. Pra ficar bem explicado aí pra vocês. Espero que fique de boa aí pra vocês. Aqui nós temos opções aí, ó, de madeira e ferro, né? Vamos carregar a carga de ferro aqui pra gente ver. Aí, ó, certinho, funcionando, tudo ok, ó, carga de ferro, legal, bora pro próximo. De volta aqui, agora nós estamos no mapa RC, de novo aí com a variação tampa lateral aberta. Vamos entrar aqui, vamos ver o que que vamos ter de cargas aqui, ó. Nós estamos aqui na cidade de Boa Vista, tem carga, Rorainópolis também, tem um monte aí, Itaituba, Careiro, Manaus, Moraes de Almeida, Novo Progresso, Cachimbo, tudo tem carga, hein? Mas nós estamos aqui em Boa Vista, então eu quero pegar agora a carga de mármore. Vamos pegar essa de mármore aqui pra gente ver de qual é. Vamos lá, lembrando aí que essa Scania aí, ela é do mapa RC, tá? Essa Scania, quando você compra o mapa, já vem ela, então ela não tem link de download. Vamos lá pegar a carga ali pra gente ver de qual é. É aqui mesmo. Vou pegar aqui. E olha lá a variação ali da carga no pro mercado de trabalho ali, ó. Se caso você quiser vir nas empresas, não quiser comprar o reboque, você vai encontrar também as cargas disponíveis aí nas empresas para você tá pegando. Ali, ó, tem uma ali, uma granelzinha ali, dois eixos carregada de ferro, né, cara? Aí, ó, dá um liga na amarração da carga lá, cara, que top. Então tá aí, ó, mais um mapa feito o teste e também mais uma carga, né? Vamos pro próximo. Então é isso aí, galera, de volta agora no mapa RBR. Vamos ver aqui, né? Nós estamos em Duque de Caxias, se eu não estou enganado, deixa eu ver se é isso mesmo. É Duque de Caxias, tem carga em Duque de Caxias. Vamos ver onde mais. Ó, Volta Redonda, Barra Mansa, Resende, Itatiaia, Nova Iguaçu, Belfor Roxo, esse aqui, São João de Meriti, também funcionando perfeitamente aí no mapa RBR. Então a gente está aqui no Duque de Caxias. Vamos pegar agora uma madeira serrada. Lembrando que a carga de madeira serrada é o seguinte: vai ter opcional dela com a lona e sem a lona, né? Então vamos pegar uma com a lona aqui para ficar um conjunto chavoso. Então tá aí, né? Mapa RBR. Aí, ó, carga com a lona, top da balada, pro show. Aí, galera, ó, funcionando, ok. Mais um teste realizado aí. Então é isso aí, galera, pra quem assistiu o vídeo todo aí, pra quem assistiu até o final aí, muito obrigado, valeu. Tá então mais um reboque liberado, mod muito top, mod gratuito. A galera que vai baixar o mod aí, espero que vocês se divirtam. Qualquer dúvida que vocês tiverem, deixem aí nos comentários. Mas como vocês viram aí, eu testei de boa e tá pegando praticamente em todos os mapas, tá bom? Se você testar algum mapa aí que eu não postei aqui no vídeo, você deixa aí nos comentários aí e é nóis, beleza? Mas gamer, valeu. JR Works, tamo junto, mano. Parabéns por mais um mod top, top. E é nóis. Rise Gamer, valeu. Até a noite na nossa live, hein? Rise Gamer, fui. Valeu, é nóis. Falou. We're coming back to you.